22 de abril, versículo do dia. Leitura no livro de Salmos, capítulo 24, versículos 1 e 2. A palavra diz: ao Senhor pertence a terra e tudo que nela se contém, o mundo e os que nele habitam. Fundou-a ele sobre os mares e sobre as correntes a estabeleceu. Amém e graças a Deus. Meditando e aprendendo com o versículo do dia, um salmo de Davi no qual se apresenta um louvor que fala do Deus Criador, algumas exigências para o que o adoram e a uma exaltação ao Rei da Glória. O projeto missionário de Deus também proclama a criação como um ato divino e exalta o Senhor Jesus como o Rei da Glória, que foi entronizado. Ao Senhor pertence a terra. Estas palavras foram citadas pelo apóstolo Paulo ao falar da liberdade cristã. Está lá ainda escrito em 1 Coríntios, capítulo 10, versículo 26. Para o salmista e para o apóstolo, a terra, isto é, tudo pertence ao Deus Criador. Em conformidade ao versículo do dia, trago 1 Coríntios, capítulo 10, versículo 26. Porque o Senhor é a terra e a sua plenitude. Aqui Paulo deixa muito claro: tudo o que for feito deverá trazer como resultado a glória para o Senhor, porque Ele é o dono do céu e da terra e de todos os seres viventes que nela existe. Meu irmão, minha irmã, que a palavra de hoje toque o seu coração, transforme a sua vida para a honra e a glória do Senhor. Não retenha deste alimento diário, compartilhe agora, pois a sua atitude vai ajudar, resgatar, edificar uma vida. Amém e graças a Deus.